Olha aí, Mendes, ó, coisa linda, ó, açude. Tá vendo, ó? A rua tá lá, ó. A caminhonete. Ó o chato aqui, ó. Tá vendo, ó? Aqui tá fazendo uma rua, daí aqui mexe e sobe, ó. Vou subir aqui pra dar uma olhada. Aqui eu mexi com o trator de esteira já. Eu já limpei. Ó, limpo, ó. Aí, ó. Olha a vista daqui, quer ver? Olha aí. Coisa linda. Fazendo uma chalana aqui, ó. Aí, ó. Coisa linda, né?